Fala galerinha do YouTube, aqui quem fala é a... Bia, tá? Então, mais um vídeo de hoje eu vou trollar minha tia. Desculpa, gente. Eu não vou trollar mais ninguém, não. Não pode. Gente, eu tô indo resgatar vocês. Esse telefone é muito... Vocês se machucaram? Fica aí, tá, Sofia? Ai. Ai. Se machucaram? Caiu R$10, mentira. Olha aqui, gente, estou presa. Sério, eu ia trollar, mas vocês caíram, eu não vou trollar mais não. Porque, sério, que merda, olha ali, caiu. Eu vou pedir a ajuda de você, pra você pegar o óculos ali pra mim. Isso, puxa. Ai, quase eu me machuco. Mas você quer aí? Eu vou se abaixar. A Bíblia tá lá. Não foi lá. Consegui pegar. Tá lá, Bia. Ai, mãe, tá, Bia. Eu ia trollar, mas eu comi a trollagem, né? Agora eu não posso mais trollar. Agora eu vou trollar. Oh, guys! Um carinho enorme, um amor. A minha intenção sempre disse que te amava necessariamente. Eu senti. Por isso é tão importante nós darmos ouvidos aos nossos instintos. Você tem certeza do que você está falando? Eu fiz mais essa cara. Foi escrita pelo seu pai. A recomendação que ele deu foi que ela fosse entregue quando a senhora estivesse de volta e foi liberada. Bora lá. Sério. Já tá aí de novo! Entra! Agora com certeza vocês não vão cair. Deixa eu botar primeiro isso aqui. Esse aqui não é tão a minha vida. Sério, vocês caíram feio, hein? Ah, que merda. Não liga esse cara, ele tá passando aqui. Olha lá o YouTube. Pode, bebê, fica lá. Ela é pesada, gente. Essa aqui. Eu quero mais refrigerante. Refrigerante. Bebi água. Eu quero beber. Bebê refrigerante. Não. Bebê. Vai lá, fala. Titia, bota pra mim. Ai. Oh, guys! Que merda eu fiz aqui no meu cabelo? Ai, que merda, caramba. Eu vou beber. Sofia! Não. Ela só não ganhou. Vai lá nela, vai. Não. Ela não pode. Vai lá. Não. Mas ela não pode. Da minha amiga, não. Eu quero, Bi. Você mais. Você
você pode morrer. Você pode fazer agora. Vai lá pedir pra ela, isso aqui tá gelando. Calma aí, gente. Aqui, ó. Tá meio sujo, tá, gente? Por causa que minha avó fez o favor de botar isso aqui na comida. Gente, botam aí nos comentários qual nome daremos a ela, que é a nova namorada do Chance. A Carrie. Calma aí. Ela é e o Paris. Pai, eu falei, escrevi pai. Meu Deus, ele falou. Já Frisk. Gente, não acredito. Dando dedo pra ele. Sério, mas essa nova namorada do Senso ficou muito linda. E depois eu vou fazer ela no clipe pra pintar, porque eu esqueci os meus lápis. Querem um pouco? A sua também. A sua também. Tanto faz. Bora lá no clipe. Ó, eu vou até 9 minutos, tá? Bebe. Pega. Você vai pegar, mas não é? Tá, vamos lá desenhar ela. No, we will love you. Não, assim não. Sério, eu não consigo desenhar ela aqui no Fipa Clip, só consigo no meu caderno mesmo. Tá. Deixa eu tentar aqui fazer ela aqui, tá bom?